os crimes vêm diminuindo em Santos. Os dados foram divulgados pela Polícia Civil na última reunião do Conselho de Segurança. Em novembro, o número de roubos e furtos em geral foi menor do que o mesmo período do ano passado. As obras que a Prefeitura vai realizar para diminuir os efeitos das ressacas na Ponta da Praia serão apresentadas à população nesta quinta-feira. O evento acontece às 7 da noite, na sede da Sociedade de Melhoramentos da Ponta da Praia. E o Aquário de Santos está em festa. Fraldinha, a primeira pinguim nascida em cativeiro no Brasil, agora é mamãe. Ainda não dá para saber o sexo do bebê, mas ele passa bem e já pode ser visitado pelo público. Fica aqui os nossos parabéns e até a próxima!